parte do princípio que o naturalismo e o evolucionismo são a mesma coisa, ou são sinônimos, principalmente na tentativa de explicar a existência do homem sem assumir a ideia de algo sobrenatural ou de alguém sobrenatural, sem existir a ideia do divino. Então, para nós, o naturalismo ele é sem sentido. E por quê? Se aceitarmos que tudo é obra da evolução, do acaso, veremos que não vamos para lugar algum e partimos de lugar nenhum. A ideia é ter uma vida sem propósito. Se assumirmos que não há um Deus, se assumirmos que não há algo superior a nós, nós teremos que dizer que a nossa vida não tem sentido, não tem razão. Nascemos sem um propósito, morreremos sem um propósito, sem ter algo definido. Além disso, tudo sem um propósito, a matéria inanimada passou a ser animada sem um objetivo. E aqui há uma das falhas que a gente vai tentar fazer no último momento, explicar isso no último momento. A ideia de que, como de algo inanimado, e eu vou usar mais a palavra impessoal, pode levar a pessoas que se relacionam, que pensam, que têm sentimentos, que vivem em sociedade para se organizar, como partir do impessoal, como naturalismo, como evolucionismo afirma, sem ter essa ideia, sem ter uma base sólida de algo pessoal. Não faz sentido o cultivo das virtudes ou a prática dos excessos também para o naturalismo. Se nós pensarmos que viemos do nada, do acaso, obra apenas de meras junções probabilísticas, nós chegaremos à conclusão de que não precisamos tentar ser bons. Não precisamos tentar viver uma vida reta, uma vida que segue a lei. Qual o motivo de seguirmos a lei se é tudo obra do acaso? Qual o motivo de não cometermos crimes? Se partirmos do naturalismo, nós veremos que o certo ou errado pode ser definido pela gente mesmo. E ao definir, cada pessoa pegar isso, definir, eu tenho o meu certo, eu tenho o errado, o que se gera é caos. E nós não enxergamos isso numa sociedade organizada por homens. Nós enxergamos harmonia, porque para nós existe um propósito. Existe um Deus que deu origem a tudo. E este Deus tem um propósito e tem um plano. E dentro do plano de Deus, as pessoas vivem de acordo com morais, de acordo com os conceitos morais e éticos. Se não existe um Deus com propósitos, não existe razão, não existe esperança e nada faz sentido. Se Deus não existe, a vida não tem sentido. Podemos, como diz o apóstolo Paulo, comer e beber, morreremos amanhã. Então, precisamos da ideia de que há um Deus. O naturalismo nega isso. O naturalismo ou o evolucionismo vai negar isso até a última instância. Só que no final, o que resta é irracionalidade. Não tem como partir da ideia de que não há um Deus. Além disso, é um irracionalismo puro, como eu falei, porque para o evolucionismo a principal explicação de tudo que existe hoje é o quê? Evolução, adaptação. A ideia de que uma pessoa tem braços porque ela precisou de braços em algum momento. A ideia de que temos um cérebro altamente capaz, altamente pensante, de que podemos evoluir nesse aspecto. Minhas irmãs. Ok. Melhorou? Nossa. Muito bem. Então, me desculpem, vamos aproximar aqui. Então, para o evolucionismo, a principal explicação da vida é a ideia, o naturalismo e principalmente a questão de adaptação. A ideia de que a pessoa precisa se adaptar. Não existe uma causa absoluta para a existência de tudo. Isso é o que o naturalismo vai falar. Uma causa absoluta, um Deus eterno, como nós afirmamos, não existe. E isso está um erro. Esse filósofo que eu coloquei aqui, chamado Bertrand Russell, é um ateu. Se declarava ateu, né? Ele já morreu. O homem é o produto de causas que não tinham previsão de fim para o que foram feitas, sua origem, seu crescimento, suas esperanças e medos, seus amores e suas crenças são consequências de acidentais colocações de átomos. Então essa ideia ateia, evolucionista, é a mesma coisa que pegarmos receitas de bolo, como diz Adalto Lourenço, ingredientes de um bolo, colocar num caminhão
esperar que esse caminhão bata e que saia um bolo perfeito assado como saído do forno. Apenas os ingredientes em si só dentro de um caminhão caminhando por uma rodovia. É algo que não faz sentido, em última instância. Principalmente se pensarmos em matéria inanimada, não fará sentido a partir do momento em que surgem pessoas, a partir do momento em que há cérebros pensantes, a partir do momento em que há emoções. Não tem como explicarmos tudo somente com o que o evolucionismo quer dizer, que é questão de adaptação, que é questão de necessidade, e por isso o homem foi evoluindo. É impossível. Bertrand Russell também errou nessa sua tese. Continuando, o comportamento adaptativo, então, como nós dissemos, é a força motriz do processo evolutivo. Uma pergunta no naturalismo sempre ficará sem resposta. Qual a causa última de todas as coisas? Se tudo depende de um encadeamento lógico, uma causa gera um efeito. Um efeito que pode ser uma causa gera outro efeito, ou seja, tem que ter um início para alguma coisa criada, para tudo que existe. Qual é a primeira causa? O evolucionismo vai precisar dar dois saltos no escuro, que a gente vai ver aqui. O primeiro, ou o naturalismo faz o sacrifício mental e afirma que é o nada, nada mesmo, nunca existiu nada. E a gente vai ver essa ilustração no último momento. Ou vai afirmar que a matéria é eterna, sempre existiu, e a ideia de sempre existiu, acredita-se ainda como que ela mudou. Essa é a pergunta. Só resta o irracionalismo puro. Ou você vai para o salto de que nada, absolutamente nada, existiu, ou você vai afirmar, a partir de ideias naturalistas, que a matéria sempre foi eterna, que sempre existiu. E nos dois extremos, a irracionalidade. Porque...